Experimente as melhores massas da região aqui no Barbaresco Express. Quem conta tudo pra gente é o chefe Nivaldo. Isso mesmo, Astrid. De segunda a sexta-feira temos o prato do dia e sempre aos finais de semana um prato promocional para você. Você pode pedir pelo iFood ou pelo QR Code que está no canto da sua tela ou também retirar aqui no balcão. Barbaresco Express. Prato rapidinho, quentinho para você.